Já estamos de volta com o seu Tudo de Bom. Olha, no mercado de trabalho existem mais de 26 milhões de trabalhadores subutilizados. Vamos assistir juntinho essa matéria. É uma luta diária que se resume em uma frase. O que aparecer eu tô pegando. Joyce também. Desempregada há 9 meses, ela busca uma vaga em um escritório de advocacia, mas está se virando até como DJ. Não quero que seja definitivo esses extras, esses freelancers. Eu preciso de um emprego de carteira anotada, eu preciso ter uma estabilidade. A Joyce e o Marlúcio fazem parte da força de trabalho subutilizada no país, que é enorme. Mas teve uma leve redução no segundo trimestre deste ano, ou seja, menos 200 mil pessoas nessa situação. As taxas de desocupação também caíram em quase todas as regiões. Os estados de Pernambuco e Alagoas apresentaram os maiores percentuais de desemprego no país. Mais de 26 milhões de brasileiros ainda estão sem trabalhar ou apenas fazendo bicos. O desemprego recuou por causa de fatores positivos da economia, como a inflação sob controle e a queda dos juros. Mas ainda é muito cedo para falar em aquecimento do mercado de trabalho. Tem sinais que pode indicar que vai retomar. Mas tem que se continuar fazendo grandes esforços para isso. Investidor não investe porque tem juros baixos ou coisa. Investidor investe, ele vai vender o produto dele, tem oportunidade de negócio. E isso a economia ainda não está mostrando. Os jovens são os mais afetados. Além disso, apesar da queda do desemprego, o rendimento médio do trabalhador não aumentou. O André Pedreiro está vivendo nas ruas do Rio. Veio do Paraná e já percorreu 3 estados em busca de trabalho. A pessoa vê que você está numa situação precária, ela vai lá e baixa o máximo. Tipo, não paga, não é valorizada a mão de obra, entendeu? Você trabalha muito mais e ganha muito menos. É verdade, olha, final de ano é uma época forte para a contratação de trabalhadores temporários. Mas o que se pode fazer para o temporário virar permanente? É isso que o Luiz vai dar algumas dicas agora. Bom dia, Luiz. Bom dia, tudo bem, Aura? Tudo bem. Tem um monte de gente aí feliz, graças a Deus, porque conseguiu. Estava desempregado e conseguiu, no mínimo, um emprego temporário. Mas quem está temporário quer permanecer na empresa. O que se deve fazer? Verdade. Hoje estima-se, né, esse é um número nacional, segundo a Confederação Nacional do Comércio, cerca de 140 mil trabalhadores temporários foram contratados ou estão em processo de contratação para esse último trimestre de 2017. Uhum. E em torno de 15 a 20% desse número, que representa aí aproximadamente 20 mil pessoas em território nacional, vão ser efetivados ao término desse período de 90 dias, que é em média do contrato. Certo. E o que você que está em casa pode fazer para ser efetivado, para ser um desses 20 mil, né? Uhum. O primeiro ponto é o seguinte, eu já realizei mais nessa até então curta carreira, né, profissional, uhum. Eu já realizei mais de 40 processos seletivos, todos eles na área comercial. E o que eu mais vejo, aí a gente vai falar um pouco de valor, há uma inversão de valores no momento das contratações. É, eu entrevisto em média 80, 90 candidatos, eu já cheguei a entrevistar 150 candidatos para 2, 3 vagas, né? Entendi. E muitas vezes os candidatos, eles chegam sim, com o sentimento de que querem ser contratados para resolver os problemas deles. Uhum. Só que eles não entendem que eles estão lá para resolver o problema do empreendedor, né? Quem tem a necessidade é o empreendedor. E como consequência, o problema do candidato que vai ser efetivamente contratado é resolvido. Então, o primeiro ponto é o seguinte, chegar numa entrevista, né, e saber que você está chegando lá para resolver a necessidade de um empreendedor e não a sua, certo? Uhum. Sendo resolvido isso, o primeiro ponto é que o trabalhador temporário, ele tem que ser disponível, certo? Então, o trabalhador temporário, ele já está sendo contratado por conta do clímax, né, do ano, que é o final do ano agora, das vendas, é um momento onde há essa necessidade. Então, ser disponível, que eu digo, é o quê? Todo gerente comercial, todo gestor comercial gosta de poder contar com a equipe dele. Então vai ter dia que o teu gerente comercial vai precisar de você de manhã, vai ter dia que ele vai precisar à noite, vai ter dia que ele vai precisar à tarde. E se você quiser ser efetivado, você tem que ser disponível, porque uhum. Não tem nada melhor para um gerente comercial do que poder contar com aquele colaborador, poder contar com a equipe dele. E falando em equipe, um outro ponto é você saber trabalhar em equipe. Certo. É, as pessoas são contratadas pela técnica e demitidas pelo comportamento. Uhum. Então, muitas vezes no comportamento em equipe, as pessoas deixam algumas coisas ali em aberto que acabam dificultando a continuidade dela por conta do relacionamento em grupo. Então, ser disponível, saber trabalhar em equipe, porque sozinho você não chega a lugar nenhum. Verdade. E um outro ponto é o seguinte, na área comercial hoje, a maioria das pessoas entram por fruto da necessidade mesmo, né? Sim. E entram de forma amadora. Assim como eu
falei para você no último programa, né? Inclusive, você entra como amador, mas para você se manter em alto nível na área comercial, você tem que se tornar um profissional. E como é que você se torna um profissional? Treinando bastante. Tá aí o YouTube, que é de graça, né? Não precisa de graça, né? Mas assim, o YouTube tem lá vídeos sobre fechamento, negociação, persuasão. Então, você que entra aí para trabalhar, temporário, treino, treine, sabe? Não é porque você sabe que vai ficar lá por 3 meses que você não quer trabalhar de qualquer jeito. Fazer o melhor e mostrar que você treina, para que o teu gerente comercial ele veja você ali. Até porque, Áurea, tem muitas pessoas que são efetivadas, né, que são trabalhadores, colaboradores da empresa e que se unem para trabalhar com o temporário, mas às vezes aquele colaborador que já é fixo da empresa, ele está ali desmotivado, ele está ali sem bater metas. Então é um momento onde o gerente comercial está sensível a ver novas oportunidades de profissionais. Então você tem que aproveitar esse momento, entendeu? É. E mesmo que você não se veja um vendedor, né, e que estar sendo vendedor está sendo algo temporário, até para você, enquanto, eu quero ser, sei lá, médico, mas enquanto eu não passo no vestibular, eu preciso de grana, então eu vou trabalhar ali. Faça o seu melhor enquanto está ali, né? Mesmo que você não se veja, mas enquanto estiver ali, trabalhe e pare. Eu já fui vendedora de loja, eu não me via vendedora, porque eu não sei forçar nada a ninguém. Se chegar e quiser comprar, massa. Eu não vou ficar dizer que está bonito sem estar bonito. Eu era muito sincera com relação a isso, né? Mas eu tinha um objetivo do que eu queria ser na minha vida, mas naquele momento eu precisava ser. Eu procurei ser a melhor vendedora daquela loja naquele momento, entendeu? Isso é verdade. Inclusive, pegando o gancho com o que você falou sobre forçar, eu uso muito a palavra vendedor porque eu presto consultoria em vendas, né? Sim. Mas eu tenho aversão a vendedores. Uhum. Mas como assim, né? Porque o meu trabalho com as equipes em que eu presto consultoria são trabalhos para a pessoa ser um consultor de vendas. Quem é consultor, se ele vê, por exemplo, hoje você tá linda aí de jeans, né? Muito obrigada. Então, por exemplo, se você fosse na loja e colocasse uma outra roupa que eu não sentisse que você estava adequada com aquele look, eu fatalmente te diria, olha, eu tenho outra opção que ficaria melhor. Eu dizia, isso foi há uns bons anos atrás, eu dizia, não ficou legal não essa roupa, hein? Exatamente. Mas se quiser levar, aí é critério da pessoa. Claro, né? O gosto não se discute, sim, né? Sim. Mas o consultor de vendas, ele tá ali para prestar uma consultoria durante o processo de venda. No processo de venda, quem tem que sair ganhando é o cliente, não o vendedor. O vendedor, sim, ele ganha como consequência, não é como objetivo. É aquilo que você falou no início dos valores. Exatamente. Né? Entendeu? De poder fazer. Então, eu vou dar um recadinho para o pessoal que está em casa e a gente volta a conversar mais um pouquinho, tá bom? Agora o meu recado é para você que está em casa. Que momento delicioso agora, quando você olha para esta marca, sente logo o cheirinho de comida caseira e aquele sabor único vem na memória. Mas para garantir que ele seja de fato frango favorito de todas as donas de casa, ele passa por um rigoroso controle de qualidade e inspeções sanitárias necessárias. O frango favorito é atestado por todos os órgãos responsáveis e é aprovado por quem mais entende do assunto, você. Com uma variedade de linha de produtos, o frango favorito é sua escolha saudável, livre de hormônio ou conservantes e chega à sua mesa poucas horas depois do abate. Como está aqui pertinho da gente, é o primeiro a chegar no mercado. No mercadinho perto da sua casa ainda não tem favorito? Chama o dono aí, diz a ele que não perca tempo e traga o melhor para a sua loja. Frango favorito, o xodó da gente. Agora, olha, este será um fim de ano diferente para os trabalhadores do comércio. Pela primeira vez, as grandes redes de lojas estão admitindo funcionários com contrato de trabalho intermitente, modalidade que foi criada pela nova lei trabalhista que está em vigor há um mês. E aí, Luiz, a gente entra nesse outro ponto, essa questão do intermitente, que eles são chamados sempre que necessário e vão receber de acordo o tempo que eles trabalharam isso ali. Mas tem direito à carteira assinada, 13º, todos os direitos direitinho proporcional ao tempo trabalhado. Isso. Esse pessoal que está como intermitente também tem uma grande oportunidade de se tornar efetivo. Com certeza. Os pontos são sempre os básicos, né? A pessoa, o principal de tudo é ter energia, é você se fazer presente.
A maioria dos profissionais intermitentes, eles são basicamente de área comercial, né? Uhum. Assim como os temporários. Então, essas pessoas, quando entram, elas têm que se fazer presentes. Você não pode ficar como um zumbi dentro da empresa que as pessoas só te veem no momento obscuro, né? Entendi. Então, a pessoa tem que ter energia, tem que se fazer presente mesmo. É você ajudar o outro, ser solícito, né? A palavra solícito é a palavra que tem que vagar por todos os cantos da empresa. Então, você que é estagiário, é trabalhador temporário, intermitente, você tem que fazer acontecer dentro da empresa, fazer diferente. Por que que apenas 15 a 20% das pessoas que trabalham, né, dos 140 mil que é esperado de contratação temporária esse ano, são efetivados? São apenas 20 mil em território nacional. Esses 20 mil, fatalmente, não fazem as mesmas coisas que todo mundo faz. Uhum. Eles fazem coisas diferentes. Então, o diferente é bom, desde que você siga as regras da empresa. Claro. Foi um ponto que eu não citei, é importantíssimo. As pessoas são demitidas porque não seguem regras. E o principal é tudo. Muitas vezes, eu, como presto consultoria, eu implanto alguns tipos de conceitos dentro de empresas. E muitas vezes, quando eu trago um colaborador, ele vem com várias ideias, e essas ideias são positivas. Só que existem momentos para elas serem colocadas, sim, né? Colocadas principalmente prática, quando, né, você não tem até experiência ainda. O mundo empresarial, ele é bem complicado, né? E a gente, enquanto funcionário, a gente ainda tem uma visão muito humana das coisas. E exatamente, o empresário não, ele está lidando ali com outras coisas, com números. Ele até acha a tua ideia legal, mas para ele colocar em prática vai precisar. Será que o número complicado me rende essa ideia? É bem complicado. Verdade. Principalmente, Luiz, quando envolve dinheiro, né? É verdade. Luiz, muito obrigada pela sua participação. Foi um prazer aqui, novamente, viu? Vou ler um direct daqui. A Letícia colocou: oi, bom dia, sua linda. Estamos todos ligados em você aqui em casa. Manda um beijo para o Cauã, o William, Jefferson e Arthur Miguel. Todos aqui ligadinhos em você. O Irã também. E para mim, é claro, que é você, Letícia, né? Um super beijo. Obrigada pelo carinho. A gente vai para um rápido intervalo comercial. Na volta, a gente tem a agenda do final de semana. Mas se tem música, a gente explora mesmo quem está aqui, né? Então, a gente vai para o intervalo comercial ao som de música. Vamos lá, meninos? Vamos lá. Essa música é uma declaração muito linda. Acho que vocês devem conhecer. Se não conhece, vai conhecer agora. Então, vamos lá. Vamos ouvir. Oi, tudo bem? Tudo bem. Há quanto tempo eu não te via? Resolvi te visitar nos seus sonhos. Será que te assustei? Tava morrendo de saudade. E logo a gente volta pra realidade de não estarmos juntos. Sabe o que eu gosto em sonhos? É que podemos ser o que quiser.